Marcela Pantaleão e suas histórias, sabe? Yeah, tipo, seus contos. Seus contos. Nossa, amiga, é uma fanfic. Uma fanfic que não cabe em caixas. Não, por favor, não fala. Seja de uma coisa. Tu é puta. Puta é tu. Deixa a deputice. Deixa a deputice tu. Ela tinha que se valorizar, blá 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 blá. E ele gostava dela, só que ela quis ficar com o c. E aí, ele não quer mais ela. Ela diz assim: ai, amiga, agora eu amo. E vamos de playlist. Estou separando umas musiquinhas aqui. Playlist eletrônica, tá? Que eu sei que vocês amam, que vocês sempre me pedem. E é isso. Vocês querem? Respondem esses stories aqui. Let's play it again. Pretending not to see them, and instead I pour the milk. Vocês que só porque eu faço playlist de eletrônica, eu só ouço eletrônica. Eu sou uma pessoa muito eclética, eu ouço de tudo, desde forró, pisadinha, sertanejo, pagode, funk. Eu ouço absolutamente tudo. Gente, o que você colocar de música, eu vou escutar. E sem reclamar.